melhores condições para a árvore para ela viver a vida inteira dela. Por quê? A situação é diferente da floresta. A gente tem uma situação de estresse contínuo, que é o quê? Tráfego e trepidação constante no terreno, iluminação, que é o fator de fotoperíodo constante também, de dia sol à noite luz. É, compactação do solo, impermeabilização, essa ainda é uma calçada verde que seria, deveria ser, dentro do planejamento urbano, mais adequado para a gente estar inserindo árvores. Então essa é uma situação ideal, né, de plantio. Eu vou fazer uma adubação de base. Ah, é só o princípio é o quê? Fornecer nutriente suficiente para a árvore ter condição de vida. E o momento do plantio é o principal momento da vida da árvore. É como se fosse os três primeiros anos do bebê. Se ele não tiver uma alimentação adequada, tanto na gestação quanto nesse período inicial, todo o processo de desenvolvimento dele está comprometido. E a árvore, o principal momento dela também é esse, momento do plantio, que a gente tem que tomar cuidado para não romper torrão, né? A estrutura da raiz dela tem que estar compacta, né? Tem que esse bolo de composto de raízes e terra tem que estar bem firme. Esse é um solo que está numa condição adequada, tá? Ele está com bastante matéria orgânica, mas a gente vai fazer uma adubação para todo mundo aprender, tá? Quanto que se coloca? Para um canteiro, um berço, a gente não chama mais de cova. Cova a gente enterra, berço a gente garante a vida, e é isso que a gente está fazendo com a muda. Está tentando dar condições para ela se desenvolver para o futuro. A gente vai pegar um condicionador de solo, um material com matéria orgânica, vai colocar a quantidade suficiente, em geral vão ser 20 porções, que dá 20 quilos, tá? Calcário, a gente coloca 3 a 4 porções, que dá em torno de 400 gramas, e o NPK 4148, que é esse aqui granulado, é em torno de 2 a 3 punhados. Tá, isso aqui é para vocês terem. Essa é uma adubação de base, tá? É convencional para geral para o cultivo urbano. Então, ó, aqui são 20, né? Ó, 1, 2. Alguém quer me ajudar aqui? Ó? Já foram 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá? Daí mistura bem para incorporar essa matéria orgânica. O calcário, né? O calcário, ele é uma substância meio cáustica. Eu vou pegar com a mão, tá? Só que não é para pegar com a mão. Tá? Vou fazer isso só para demonstração. É melhor pegar uma luva? Não, quando é hidratado, não tem problema. Mas mesmo assim, viu, Tursão? Ele dá uma. Ele é um sal também. Estou fazendo engenharia de segurança do trabalho, hein? Isso, olha lá, ó. Isso aí. E como técnico, eu tenho que ensinar o que é o certo para vocês. E tem que fazer o certo, claro, também. Claro, isso aí. Quem sabe faz, quem não sabe ensina. Ó, aqui são duas, tá? Brincadeira do professor. Função também desses nutrientes, que é? Cálcio, enraizamento, tá? E parte metabólica, porque ele é só para o básico, para entender. O NPK acumular fósforo e potássio, que também metabolismo e enraizamento. E a matéria orgânica para acumular umidade, estimular a vida do solo, formar ligações com esses produtos que a gente está colocando. Depois de pronto, a primeira coisa que a gente vai fazer é o quê? O canteiro está aberto, a gente vai pegar uma estaca e fincar no fundo da cova. Por quê? Nesse momento,
O fundo está compactado e a gente vai ter a chance de colocar para ela ficar bem firme. Tá? A gente não coloca depois do plantio, a gente coloca nesse momento. Carlão, vamos três pessoas aqui para me ajudar. Vamos fazer um, dois, três. Hein? Parece um homem ficando a bandeira na rua. Bandeira do verde. Vamos ver, ó, se é compatível o tamanho da, do canteiro, do berço, com o diâmetro da árvore. Da... Vai dar, ó, vai dar por volta, tá? A gente pega essa terra preparada. Volta para o canteiro. Dá uma leve compactada para não formar ar aqui embaixo.